Olha, ontem teve mais uma das operações realizadas pela Polícia Militar, desta vez com o comando aí também, né, do Major José Luiz, comandante do 5º Batalhão da Polícia Militar. Vários bairros da cidade foram visitados, a saída foi do 5º Batalhão. Aí sai choque canil, rádio patrulha, né, tem também as blitz, né, os policiais do trânsito. Aí junta todo mundo lá, a galera, né, Diogão? Entendi. E é rapaziada com a mão, com a palma da mão na parede. Então, se você é um cidadão de bem, não se incomoda. Um cidadão de bem não se incomoda, né, João? Não, fica de boa. Ele fica de boa, não se incomoda. Então, se você acaba sendo abordado aí por esses policiais, então fique tranquilo, porque é o modus operandi da polícia. Não tem como, Evandro, pegar um indivíduo armado se não abordar. Para cada 100 abordados, vamos supor que a polícia consiga identificar 2 ou 3, Evandro. Sim, já era. Mas é Tanto assim. Tanto é que 2 foram detidos já com um monte de passagem com uma moto adulterada, né, João? Exatamente. Agora nós temos, inclusive, aí uma falazinha aí do major sobre esta operação e como é que é o trabalho, né, major? O objetivo de fazermos vistoria em vários bairros, abordagem de suspeitos e também na área central da cidade, em alguns pontos indicados aí pela nossa sessão de planejamento, buscando armas, drogas, pessoas foragidas e outras situações de delitos. Mas a gente tem percebido que a população tem colaborado com o serviço da polícia, né? Tem colaborado, tem denunciado, nós temos um canal aberto que é 181, a pessoa denuncia, não precisa identificar pessoas foragidas que têm práticas em delitos. Então é importante sempre que a população nos ajude e nos ajudando estará também se ajudando para que possamos retirar de circulação os malfeitores. Nós tivemos numa situação, num passado recente, situações em que a Polícia Militar era até hostilizada em alguns bairros aqui de Londrina, o que não vem acontecendo mais, né? É, justamente. São alguns casos pontuais, né? A mando do tráfico, que incitam as pessoas a promoverem desordem contra a polícia. Mas nós não temos observado isso nos últimos dias. A população tem colaborado com as abordagens da Polícia Militar, que continue dessa forma, né? Cada um se ajudando para que possamos, então, levar mais ordem social à comunidade.